Oi pessoal, bom dia, tudo bem? Primeiramente agradecer a Deus, né? E segundo agradecer a vocês que se inscreveram no meu canal. Quero dizer que eu estou muito feliz com vocês, viu? Muito obrigado pelo apoio, muitos comentários bons que eu vi lá, viu? Obrigada mesmo pelo apoio. Eu agradeço cada um de vocês. E eu quero dizer também, eu quero ensinar vocês hoje a como produzir num quintal pequeno, viu? Como plantar cítricos. Você que tem aí uma área pequena de... Ah, meu quintal só tem 1 metro quadrado de... Não tem como eu plantar. Tem, gente. Planta no vaso, planta, sei lá, dá um jeito. Tem como fazer as coisas, sim. Tem como plantar. Eu vou ensinar você hoje a plantar, a como preparar uma cova para plantar cítricos. Que a gente usa aqui uns adubos, adubo orgânico e também o adubo químico. E essas covas servem para plantar qualquer frutífero, gente. Qualquer frutífero que você quiser plantar, você planta. E desde já eu quero pedir a vocês que curtam, compartilhem, se inscrevam aí no meu canal. Vamos chegar aos 50 mil. Eu tô muito feliz com vocês, pra gente chegar aos 50 mil. Já tá 42, viu? Tá gravando? Tá. Pessoal, olha só que fartura, um pezinho de mamão de 3 metros. Ele tem quase 2 metros só de mamão. Não, é cima, verdade, tá vendo? Amor. Que benção, viu? Fazendo aí, conta aqui pro povo. Boa tarde, pessoal. Estamos aqui hoje abrindo umas covas pra gente plantar cítrico aqui, é laranja, mexerica e outras coisas mais, cacau, damasco, aquelas frutas raras que o seu Benevides tem, né, amor? Isso, aí eu tô abrindo as covas elas são aqui, gente, ó. 40 por 40. Por, 40 de profundidade por 40 de largura, entendeu? 40 por 40, isso. 40 dos lados e 40, isso, 40 de fundura. 40 de profundidade e 40 de largura. Tá, e aí explica para o povo como é que é o preparo da terra. Aí você vem aqui, eu coloco, você põe na... Vem aqui, vou te mostrar dentro do buraco aqui para eles verem. Ah. Aí, pessoal, aqui eu coloquei duas... colherzinha de adubo 4-14-8 e duas mãos de calcário. Repete, amor, duas colheres de adubo. Duas colheres de adubo 4-14-8 e duas mãos cheias de calcário. Aí eu venho aqui, ó, misturo essa terra. Isso você tá preparando a terra para plantar. A gente não vai plantar agora. Isso aqui vai ficar, gente, é o seguinte. Eu vou fazer tudo isso aqui agora e vou misturar a terra e vou voltar ela pro buraco novamente. E aí vou molhar isso aqui durante 15 dias, de manhã e à tarde. É. Aí depois dos 15 dias é que eu venho com a muda e coloco. Isso quem nos ensinou foi o seu Benevides, aquele lá do viveiro, lá de Guaraí. Ele que nos passou a dica. Porque para dar certo, cresce muito mais rápido, pessoal, e dá muito mais certo. Então agora o Edmilson, aí tu tá quebrando a terra, porque a terra quando tu cava, gente, ela sai toda durona. Aí você tem que esparramar, ó. Ó lá, ó, tá vendo ele quebrando com o pé num sol de 600 graus. Olha lá. Aí você vem aqui, gente, ó. A cama do frango. Aqui tá a cama do frango. Aí você vem aqui com a... Ah, tá. Aí tu vai jogar mais nessa terra aí, amor? Isso, eu ponho mais. Isso aí é o quê? Aqui é calcário com gesso. Calcário com gesso você compra em loja de produtos agropecuários, tá, gente? Aí tá vendo ali. Tu jogou mais ou menos umas duas mãozadas. Isso. Aquela terra lá, gente, é a terra desse buraco aqui. Então, quando tu cavar a terra lá, tu vai esparramar ela, pisar ela pra ela ficar fofinha.
Aí tu vai jogar duas mãos de calcário lá. Aqui eu já passei a medida, Edmilson já passou. Aí você vem com um carrinho, eu ponho um carrinho de cama de frango. Um carrinho? A palha de arroz com o cocô da galinha. Amor, e quem não tiver a cama de frango? Quem não tiver a cama de frango... Pode usar humus de minhoca, pessoal. Isso. Que compra também no mercado. Se você não tiver a cama de frango, pode usar o esterco de vaca. A gente fala cama de frango, mas esse aqui é o esterco da galinha, tá? Porque a gente tem bastante galinha, olha lá, ó. Tá vendo ali do outro lado? Meu Deus, que céu mais lindo. Então você pode usar ela pra fazer o esterco, porque esse aqui é um adubo. Agora você vai misturar bem, né, Edmilson? Bem misturadinho. Bem misturadinho. Ó, tá vendo? Trabalho, gente, mas... Ó, ele passou o dia todinho aqui, gente. Cavou mais de 40 pés de buraco fazendo aqui essa preparação da terra. Para que você entenda bem direitinho para quando você for plantar, para que dê certo aí na sua casa também. Porque eu vejo vocês falando, nossa, Fran, os pés aí são lindos, são produtivos, as frutas são enormes. Mas é porque a gente faz a coisa bem certinho. Eu vou ali pegar limão agora para vocês verem. Enquanto o Edmilson revira a terra aqui. Tá bom, amor? Não. Ela pegou água novamente. Ó. Tá vendo? Ele afofou a terra, misturou ali aqueles produtos. Volta o vídeo aí direitinho para que você entenda. Mas aí não vai caber. Vai sobrar um pouco, gente. Geralmente sobra. Mas quando você for molhando, ele vai abaixando. Ela vai abaixando e você vai completando com a terra que sobrou. E a terra que sobra aqui também a gente põe outras. Não perde nada aqui. Tem que estar aqui na pancha também. Então é isso, gente. Olha aí, voltou de novo. Gente, agora ele vai fazer nesses buracos outros todos aqui do quintal. Pronto, ó. Esse já tá pronto. E nisso você vai molhar uns 15 dias. 15 dias. E aí quando for plantar, tu vai tirar essa terra? Não, quando você for plantar, você pega a cavadeira e só fura o buraco mesmo que cabe a muda e bota a terra novamente. Ah, legal. Gente, agora ele vai fazer em todos esses buracos, ó. Tá vendo aqui o horror de buraco? Olha, todos esses, no quintal inteiro, ele fez buraco. Então ele vai revirar a terra e encher tudinho, ó. O pretinho tá até ali cansado, coitado. Olha aqui, ó. Tudo aqui afora tem buraco, gente. Tá pior do que um tatu, ó. E isso daqui são mudas que nós também estamos fazendo, olha o tanto. E ainda tem mais, a gente comprou ali mais de 100 mudas, tem mais de 100 mudas para fazer. Vamos encher isso aqui tudo de planta. Porque não vai dar futuro não, nunca no verão, feijão no verão. Vai, tá gravando. Pessoal, vocês estão vendo essa área limpa aqui? Essa área, eu vou plantar aqui 70 mudas de pinha. Alguns conhecem como pinha, outros como ata, né? Cada região tem um nome específico, né? Aí eu vou plantar aqui 70 mudas de pinha. Fruta do conde, gente. Porque outros chamam de fruta do conde, isso mesmo. Por quê, gente? Porque os pássaros estão passando fome. A gente, ali, ó, nós tem a dispensa e tem as bananas ali dentro da dispensa. Ó, os pássaros vão lá, gente, dentro da dispensa para comer as bananas. Tadinho, acredita? Eu vi aquilo lá, amor, fiquei com dó. Com fome, os bichinhos estão passando fome. O mamão, a gente... A culpa é nossa mesmo, que é nós que destrói tudo, né? Então eu resolvi fazer isso aqui mais para os pássaros mesmo, porque são muitos. Muitos pés. Vai ajudar, né? E mamão também. Hã? E mamão também. Isso, nós vamos plantar pinha, mamão. E o que tiver que plantar aqui, nós vamos plantar. Banana. Banana já tem aqui, muito, aqui, geralmente, né? Gente, vai ser só para os pássaros mesmo. Nós quase não utilizamos isso aqui, não. É muito pouco, mas é porque a gente fica com dó, né? De ver os bichinhos passando fome. É. E não é certo. Deus deixou eles, foi para encontrar o alimento na natureza. E o homem vai e destrói a natureza. E o que, que a gente tem que fazer? Tem que plantar. De novo. De novo. Pessoal, eu quero agradecer a vocês que ficaram até o final do vídeo.
E para esse vídeo não ficar muito extenso, gente, eu vou, no próximo vídeo, eu vou estar mostrando como plantar as minhas frutíferas aqui. Eu vou plantar os cítricos, toda cova. Cova por cova eu vou ensinar para vocês como é que se faz, tá? Mais um monte de plantas. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Curtam aí e compartilhem, viu? Vamos produzir. E se inscreva, vamos produzir. Pessoal, você aí que tem um quintal improdutivo, gente, vamos arregaçar as mangas mesmo e vamos plantar, viu? Vamos fazer esse trem dar certo, funcionar. Vai dar certo em nome de Jesus. Um abraço, viu? Tchau.